gente, essa aula tem esse título aqui: A Produção do Imaginário Social Brasileiro, Cultura Popular e Romantismo. Mas calma, tem coisas que a gente já precisa discutir aqui logo de cara, né? O que que é essa ideia de imaginário social? Imaginário social, para os historiadores, é um conceito específico. Quando os historiadores falam de imaginário social, eles estão se referindo ao conjunto de imagens, ao conjunto de ideias que, em geral, os grupos humanos, as sociedades, elas associam relativamente a alguns assuntos, né? Por exemplo, se eu falo assim para você, ah, você é brasileiro e eu sou brasileiro. O que vem na sua cabeça, né? De repente, por exemplo, na minha, vem o hino, vem a bandeira, vem a convivência nas cidades, vem algumas coisas que o brasileiro, que a gente acha que normalmente o brasileiro gosta. Então, esse conjunto de ideias, tá? O historiador chama de imaginário social, e que as pessoas compartilham. Quando a gente fala em ser brasileiro, que é um dos temas que a gente vai tratar aqui hoje, o imaginário é uma coisa muito importante, porque não tem um brasileiro concreto. Ser brasileiro significa a gente compartilhar, em grande medida, esse imaginário. Qual que é o alerta que a história dá e traz para a gente? Que esse imaginário social, ele é uma produção, ou seja, ele é uma construção, é algo que vai se moldando e modificando ao longo do tempo. Então a gente tem que estar muito atento a essa produção dessas imagens e desses sentimentos, porque para melhor compreender a evolução histórica brasileira. No caso aqui, a gente vai dar maior ênfase à cultura popular e ao romantismo, que foram dois elementos muito fortes da construção desse imaginário durante o Segundo Reinado. Mas a gente também vai falar de algumas ações oficiais, ou seja, algumas coisas que o governo fez no sentido de contribuir para essa construção. Já de cara, eu quero que você tenha em mente que essa ideia que a gente tem de brasileiro, ela foi isso, ela foi uma produção, uma construção que vai se sedimentando, vai se construindo ao longo do tempo e que teve um tipo de contribuição específica durante o Império que a gente vai falar agora. Então eu fiz um esquema, né, falando que esse imaginário social brasileiro e essa identidade nacional, ou seja, esse sentir-se brasileiro, você olhar para outro brasileiro e se identificar com ele, achar que você tem alguma coisa de igual, tá? Ele foi bastante reforçado no Brasil do século XIX, em pelo menos três aspectos importantes: a cultura popular, as iniciativas oficiais e a cultura letrada. Vamos discutir agora mais de perto cada um desses. Quando eu falo que durante o século XIX teve uma valorização da cultura popular, estou dizendo aqui da formação de uma cultura oral brasileira, uma referência a folclore, a costumes, a festas em geral de expressão religiosa, que as pessoas no campo e na cidade começam a compartilhar e a entenderem como típicas, como representativas do Brasil. Todo mundo no primário, a gente conhece, né, algumas lendas do folclore brasileiro, por exemplo, algumas referências. Muitas dessas construções de mitos e lendas foram originadas aqui no século XIX. Isso vai sendo reforçado e retomado pelas gerações seguintes. Isso é um aspecto muito importante, porque às vezes a gente não valoriza aquilo que não é escrito, mas a cultura oral tem uma potência enorme, né, tem um poder enorme de se perpetuar, que as pessoas vão repetindo de geração em geração, cantos, histórias, e isso gera uma identificação em quem as ouve, né, que se perpetua para além do período histórico em que elas foram elaboradas. E, de fato, a cultura popular no Brasil, como eu mencionei, a questão do folclore, das festas religiosas, né, de alguns cantos, alguns ritmos, ela tem um conteúdo fundamental dentro disso que a gente chama de imaginário social do Brasil e do que é ser brasileiro. Além dessa cultura popular, fortemente marcada por uma oralidade, o governo do Império, Dom Pedro II, também se esforçou e tomou iniciativas para que se reproduzisse ou crescesse esse sentimento de ser brasileiro. Vou falar de algumas delas, mas aqui no quadro eu destaquei a principal: a criação do IHGB, Instituto Histórico e Geográfico Brasileiro.
Isso era uma instituição que era responsável por fazer pesquisa histórica sobre o que seria a história do Brasil. Quando o imperador constrói essa instituição e dá a ela essa liberdade, ele está selecionando oficialmente o que é a história do Brasil e o que não é. Tudo bem? Isso tem algumas complicações, porque, por exemplo, alguns grupos, como é o caso dos africanos, afrodescendentes e civilizações indígenas, alguns grupos eles são apagados, eles são muito silenciados nessa construção histórica oficial do Império, que tende a valorizar os grandes chefes, né? Os governadores gerais, os capitães capitães donatários, lá da época das capitanias hereditárias, os reis, né, os imperadores, em geral, a elite. Mas isso é uma marca muito forte e passa pela maneira como a gente imagina o Brasil. Você já reparou, por exemplo, que quando fala de independência, a gente pensa logo em Dom Pedro I? Né? Ou quando fala de república, que veio depois, veja, a gente pensa naqueles grandes presidentes e pouco nos grupos sociais menos favorecidos? Isso é uma construção de imaginário social que ganha uma força muito grande aqui no governo de Dom Pedro II. Outra medida importante foi o esforço oficial para a criação de escolas primárias, que ainda que não atingisse toda a população brasileira, atingiu um grupo importante, né? Um grupo relevante da sociedade. Por que a escola primária tem essa relação com o imaginário social? Porque é nessa primeira escola, nessa primeira infância, que a gente aprende alguns dos símbolos que fazem a gente se sentir brasileiro, né? Hoje em dia, por exemplo, o hino, né, a bandeira, mas também a língua portuguesa, né, que é um elemento que está ligado à formação do Brasil. Então, esse investimento do imperador também mostra uma iniciativa oficial no sentido de fortalecer um imaginário e uma identidade nacional. O imperador chegou a criar o Colégio Pedro II, também com essa iniciativa de educação, sempre se voltando à construção desse o que é ser brasileiro e destacando a autoridade e a figura do imperador como representativo desse povo. Um outro elemento dessa construção de imaginário, além da oralidade e além das iniciativas oficiais, está na cultura letrada da época. A elite do período produz uma literatura que ficaria conhecida como romantismo no Brasil, onde existe um forte enfrentamento da questão da identidade nacional, ou seja, os românticos, romântico aqui não é de amor romântico, não. Né? A ideia é que tem o estilo do romantismo. Eles tinham uma preocupação em falar dessa terra brasileira, em falar das características desse local, onde essa sociedade vive. Né? Alguns dos versos dos poetas românticos dessa época, eles continuam até hoje. E a ideia é a construção de um imaginário de um Brasil rico em belezas naturais, né? Por exemplo, para falar um pouquinho desses versos, né? Tem um que talvez você já tenha ouvido falar. Minha terra tem palmeiras onde canto sabiá, e as aves que aqui gorjeiam não gorjeiam como lá. Gonçalves Dias. É uma referência à construção de um Brasil que é associado à riqueza da natureza, né? Existe uma valorização da figura do indígena, um indígena bastante idealizado, porque na prática o indígena sofria com as políticas de extermínio e assimilação do império. Né? Mas lá na literatura, essa romântica que procurava imaginar esse brasileiro ideal, aparecia o indígena como figura que originalmente estava nessa terra. Né? Normalmente tem uma construção de um indígena inocente, doce, ligado à natureza. Essa construção de Brasil, que se você reparar ainda é bem presente nos dias de hoje, ela foi muito reforçada no século XIX. Então, para encerrar essa discussão, o nosso objetivo hoje era que você percebesse que a ideia de nacionalidade, a ideia do Brasil, do que é o Brasil, o que é ser brasileiro, ela não é uma coisa natural, não é porque você nasce em determinado lugar que você vai se sentir pertencente àquele lugar. Isso é uma construção histórica que é reiterada ao longo do tempo. No caso específico do segundo reinado, isso foi feito com reforço da cultura popular, de iniciativas oficiais por parte do Império e também por parte de uma elite letrada, que, como era inspirada no romantismo, estava buscando entender e construir uma nacionalidade própria e a ideia do que era ser brasileiro. Espero que vocês tenham gostado da reflexão. Até uma próxima!